365 ml, chega em poucos dias. Será compartilhado com a nova especificação da vida da Microsoft, que é de 10.1. Manda de 4.4. A gente suporta o PC Express 2.0. O VD é a nova tecnologia triple top 5. O preço pode variar de 199 a 249, tem que parar, tem que parar. Mm-hmm.